Nós viemos aqui hoje fazer um convite em nome da Fundação Logosófica de Patrocínio de uma palestra que acontecerá no próximo terça-feira, dia 20, às 19 horas, na sede da Fundação Logosófica de Patrocínio. Essa palestra tem como tema Melhores Pais, Melhores Filhos. Ela será proferida por dois professores estudiosos da logosofia da cidade de Uberaba. E o objetivo da palestra é mostrar formas de nos capacitarmos, de nos tornarmos melhores seres, para assim, consequentemente, sermos melhores pais, melhores mães e conseguirmos aí formar melhores filhos. Essa atividade é gratuita, é uma palestra com entrada franca e que será realizado na Fundação Logosófica. A Fundação Logosófica fica ali na Avenida José Amando de Queiroz, número 12, no balão do Centro Viva Vida. Então aguardamos a todos. Maiores informações podem ser disponibilizadas pelo site www.logosofia.org.br. Um abraço e obrigado.